A beleza de um nascer do sol faz bem não só para quem está aproveitando esse espetáculo, mas também para o meio ambiente. A energia gerada pelo sol pode ser trazida para essas placas fotovoltaicas e ser convertida em energia elétrica. É o que o Ministério de Minas e Energia fez no telhado do edifício sede do órgão, aqui na Esplanada dos Ministérios em Brasília. O Cláudio Alberto é encarregado de manutenção do MME e vai contar para a gente como é que é feita essa transmissão, né, Cláudio? Isso, sim, pessoal. Então vamos começar por aqui. Inclusive, é só. Vem comigo. Nós temos três inversores. Esse gera 15, esse gera 15 e esse gera 20, somando 50 kW. O que acontece? Energia vem das placas em série, corrente contínua, vem por aqui. Corrente contínua por aqui. Passa para os inversores, passa para a alternada, volta por aqui. E aqui entra no prédio, entra no prédio. Aqui já alternada. E aqui vai para o prédio. E tem um desconto de 5 a 8% na conta do Ministério. Esse sistema pode ser instalado em residências e contribui para diminuir os gastos com energia elétrica. Quem quiser aproveitar agora as férias e vir visitar a usina aqui no telhado do MME, pode entrar no site e marcar a visita.